os que aqui estão, vai uma saudação recheada de alegria. O desejo que a gente tem é que se convém todos vão com saúde e harmonia. Porque a maior de tudo é ter paz e ter saúde durante a sua vida. E o ponto principal é gozar o carnaval sem perder cabeça erguida. O melhor que a gente faz é procurar viver em paz e ter sempre pão na mesa. É carinho e amor e a paz de nosso Senhor, é essa a maior riqueza. Tenha que haver cuidado, pôr a tristeza de lado e abraçar a alegria. Junto dos amigos seus, rezando, pedindo a Deus o pão nosso de cada dia. E estar sempre a verdade e manter sempre a amizade e os cantar para a sua beira. Porque dizem os antigos que mais vale ter amigos que dinheiro na carteira. A gente nasce para viver, vive para depois morrer, tudo o que nasce tem fim. A pessoa pode ser rica, nada leva, tudo fica, como dura dentro assim. E quando a morte chegar, ninguém se pode negar, nem oferecer resistência. Podem ser rainhas ou reis, ninguém pode mudar as leis da divina providência. Depois da saudação, pedimos a vossa atenção para o assunto entrar. Para gado e miúdo, vamos dar tudo por tudo para vos poder agradar. Resolvemos a TV. Para termos a garantia de ter mais gente para
nos ouvir. Caros paroquianos, há histórias verdadeiras. E dando anos a dar-vos volta para a fundibreira. E nós vamos, se vamos a voltar, para vos vir falar, usando as boas maneiras. Mas uma vez, vamos falar em comum. Isto de digo por nós os três, não toca nada a cada um. Se quiseres ouvir, depois a gente vai dizer. O que os papos sabem fazer é pedir, e é o que nós vamos fazer. E se houver aqui alguns letrados que não gostam de nos ver, podem estar com os olhos fechados e ouvir o que a gente vai dizer. E para isto tenta fundo, a gente pede-se feliz agora. Ora então, faça um barulho e a gente pede para a senhora. Irmãos, agora vamos pedir em nome de São João. Levantem todos os pés do chão. Ninguém se mexer. Em nome de São Tomé. Ponham-se agora de pé. Em nome de Santo Inês. Podem-se sentar outra vez. Em nome de São Ramon. Enxergar e esperar tudo. Mais uma vez, em nome de São Valentim. O trabalho é para vocês. O descanso fica para mim. É o que a gente deseja. Assim seja. Se não tiver vinho, a gente bebe cerveja. Amém. Caríssimos irmãos, a gente não vai andar aqui fazer sermões, porque quem lê os jornais e ouve as televisões, está a acontecer coisas banais. Estamos num país sem condições. O governo está a cometer erros fatais nas suas posições. É só fechar tribunais e cada vez há mais ladrão. No continente, até já há uma confraria em ação que há tempos apareceu. É a confraria dos que deitam a mão, aqui que não é seu. Foi formada por um banqueiro, um ex-deputado e um engenheiro. E também por um motorista que tem transportado milhões de euros para o estrangeiro. Teve um deles que ficou ileso quando recebeu voz de prisão. Foi um que foi preso na manga do avião. Eu tenho uma pequena ideia de quando isto aconteceu. É um que está na cadeia. O nome já me esqueceu. Qualquer coisa trouxe feia, um bocado muito complicado. Foi o tal que inaugurou a cadeia para agora está lá fechado. Isto vai acontecer é de perder a paciência. O estudo é o saber, mas não tem inteligência. Ai, de casca roxa, tempera bem a comida. E o que nasce para ser trouxa, esse é trouxa toda a vida. Vou roubar sem ser preciso, porque não havia precisão. Que nunca lhe passou prejuízo que ia parar a prisão. Ou cometeu um erro fatal, feito de forma singela. Depois passou o ano no Natal sozinho lá no Marcelo. Foram horas e visitas, naqueles dias não lembrados. Depois começou a receber visitas dos colegas mais chegados. Ele foi o mais suado a tremer. Velho e cheio de fraqueza. Se foi não oferecer para testemunha de defesa. O outro foi o Pinto da Costa, grande amigo. Até se mostrou preocupado. Mas, ó pá, se tens falado comigo, não estava a ter que fechar. É bom, não tens mais neira. Eu e o Márcio Soares tínhamos arranjado madeira para tu te salvares. Tens que acalmar, eu sei que estás a sofrer. Tu sabes que esta coisa de roubar. Primeiro tens que aprender. Tem que ser com certa medida, ou olho aberto, ou fechado. Mas há aquele que rouba toda a vida e que não compreende. Irmão, agora vamos pedir pelos banqueiros. E esses a roubar é que foram os primeiros. Pelo grupo Espírito Santo. Estavam a fazer as pessoas sofrer tanto. Pelos políticos em geral. E por todos os quadros que andam a trabalhar mal. Pelo governo central e pela sua mal. E por aqueles que têm tudo e nada falta. Tanto vão como inverno. E também pela roda alta. Tanto bom e mudar. E vamos pedir a Satanás. Nos empurra a matar. Às profundas do inferno. Para a vida real.
feira tornou-se uma arca do rei. Com uma mistura de tal maneira que muitos perderam a fé. Até alguns já querem fazer garete, mas eu por mim não calhei. É os que querem que se pague bilhete para entrar na igreja de fé. Está pior que o fascismo, mas estão trabalhando muito mal. Não afastem o turismo do património mundial. O que a gente devia chegar, já é preciso dinheiro para nascer e entrar e a crise continua. E ainda vamos ter que pagar e imposto para andar na rua. Oh, lâmina do turismo, que tens um lindo painel. Vê lá se o turismo não fica todo em São Miguel. Os micaelenses até estão a gostar, depois têm o poder na mão. Eles até já quiseram arrastar a diocese para o Japão. Os que eles querem tudo para si, nada bom e bom. Por isso, vamos pedir para que haja mais compreensão, para não fazerem perder a fé àquilo que é questão. Agora vamos pedir pelos velhinhos. Por aqueles que quando bebem demais... Ficam-se assim para o dejinho. Vamos pedir pelas crianças. Vamos pedir pelos velhinhos. E vamos pedir pelas danças. Por aquelas que muita gente tem. Leva um avô, um neto, filho, pai e mãe. Para que não há uma mesa à nossa frente. Pedir para uma mesa de repente. Não fica nada para ninguém.
falar do presente. Já falámos do passado, o homem está tudo diferente. Há tanta coisa que tem mudado. Isto para quem bem pensa do que é vida. Agora faz uma diferença. Como da noite para o dia. É um mundo de ficação. Todos querem ser importantes. Vão se acabando as tradições. Já nada é mudante. Há colegas nossos que vão mudando. Mas eu peço a Deus que os proteja. De dia a dia vão afastando. As pessoas da igreja. Muitos querem ser mandões. E às vezes causam os pães. E fazem-me secações. Na igreja, por todos os pães. Quando chega o dia das posições. Não aparece quem é os sons. A nova geração. Ali tem muita razão. Já não reza de mãos fortes. Porque não acredita na penitência e no jejum. Porque não havia ao lado de mim. Seja lá que são das costas. E a igreja não renova. Mas dizem que é uma graça. Por isso a precisar mais nova. Alguns. Então, a verdade, os outros falam do próprio. Os santos são muito pesados. Há os que não querem crer. Fazem parte daí. E é que eles estão a perder. A crença e o apetite. E eles querem mandar fazer. Os santos foram ouvir. E os homens. Como os pecados são muitos, a gente agora conjuga. Vamos pedir por aqueles que ainda não são fundos. Mas estão perto disso aí. Sim, continuar. As coisas aumentar. Os começam a se abater. O aumento de impostos. Os começam a ficar mal dispostos. Qualquer dia vão morrer. Pedimos à Virgem Maria. E quando chegar este dia. Eles embarcam mesmo sem três. Porque não era o santo anjudo que eu estava adorando. Eu estava adorando, era uma grande madeira. E eu deitei a mão e disse, levanta-te, irmão, não te quero ver mais dessa madeira. Ele respondeu baixinho e disse, pá, foi só três litros de vinho e uma garrafa macieira. Diz-te a praça mulherzinha, diz, ó, seu padre, sorte a minha. Antes de ver-se que há pela vida solteira, que eu já está assim de anos desde quinta-feira. Diz ele, tem que ser, eu venho para esquecer aqui a minha companheira. A natureza está a ficar fraca. Isso é um problema que ataca, mesmo que a gente não queira. A coisa está a ficar feia. A nossa ilha está cheia de caos desta maneira. Por isso, peço um pouco de atenção para pedirmos para este tom dos irmãos e para algum de vós que se encontra na mesma situação. E por aquele que tenha apanhado um argumento. Por aquele que tenha apanhado algum argumento. Para não ficar à raça. Para não ficar à raça. E quando for para casa. E quando for para casa. E sempre em câmara lenta. E sempre em câmara lenta. Também vamos pedir por algum que tenha começado a beber anjo. Também vamos pedir por algum que tenha começado a beber anjo. E por aquele que tem problemas com a sua mulher. E por aquele que tem problemas com a sua mulher. Faça como a gente lhe disser. Faça como a gente lhe disser. Abrir a porta devagarinho. Abrir a porta devagarinho. Entrar com muito jeitinho. Entrar com muito jeitinho. Se ela estiver acordada. Conversa, nada. Se ela estiver a dormir. Reza e ela ouvir. O Pai Nosso de mãos postas. O Pai Nosso de mãos postas. Por deitar costas com costas. Por deitar costas com costas. Com o maior relaxo. Com o maior relaxo. Pés para cima e cabeça para baixo. Pés para cima e cabeça para baixo. Os pés certinhos no travesseiro. Os pés certinhos no travesseiro. É a melhor maneira de dar um dar com o cheiro. É a melhor maneira de dar um dar com o cheiro. Mas se o cheiro for frutinho que ela chega a acordar. Diga-lhe que é um vizinho que está a bloquear. Faça isto tudo em nome de São Vitor. Faça isto tudo em nome de São Vitor. E cá estamos nós para o ajudar. E cá estamos nós para o ajudar. Só assim se poderá salvar. Só assim se poderá salvar. E agora, para aqueles que são de vós, vamos rezar os mandamentos sacerdotais. Primeiro, não fazer nada sem dinheiro. Segundo, gozar tudo quanto puder neste mundo. Terceiro, comer carne de ovelha e não carneiro. Quarto, jejuar depois de estar farto. Quinto, beber vinho branco e não tinto. Sexto, que é um mandamento perfeito,
namorar casado e solteiro à torto e a direito. Sempre não matar nem homem nem mulher. Mas só estamos a apertar o primeiro que vier. Cuidado. Escolar o povo da cabeça até ao rabo. Não. Pela hora do meio-dia, de barriga cheia, dormir um bom sono. E o 10. Saber da vida das pessoas, da cabeça até aos pés. Extremadamente sincero, mãe Deus. Amar a mim primeiro e os outros aos pés. Não há Deus de mortal.
vamos dar início ao paizinho, à cantoria. Vamos ter, portanto, como tocadores, o senhor Manuel Alves, o presidente de você, e o Zé Manuel Caracol. Os cantadores vão entrar e vamos identificando à medida que vão entrar. Manuel Fátima, de Montreal, Canadá, é daqui de Ilha de Seraltás. Edwino Ornelas. Edwino Ornelas de Camilo. Isidro Lima, São Bárbara de Regatos. O Carlos Nunes, natural de São Mateus, a residir na Califórnia. Roberto Leite, um valor novo, aqui com 10 anos, da Frenzinha das Fontinhas. E o Valentim Aguiar, São Mateus, meu vizinho de Porto. Dona Rosa Silva. São Pedro, da Liga de Grande Cidade. José Moral, das 5 Primeiras, viver na Praia de Ficar. A minha Nacional. Eu falta mais um desculpe. Samuel Borges, desculpe lá, Samuel, aqui da casa da em que vai a mim. Com a ajuda
de Jesus. Mais vezes vim abraçar o povo de Santa Cruz. Deitaram-me um micro na mão, que saúde Deus nos mande. Brindar uma saudação. Esta gente no salão do grande, grande, o povo que está à minha beira, tanto senhores como senhores. Nossos queridos Açores, este povo que se expande, se expande de várias maneiras. Louvamos um povo até grande, orgulho das quatro ribeiras. Yeah.
o homem de coragem e agora tem o valor nesta digna homenagem. Tu tens um livro para a vida, tens um livro de coração. Serás agora pessoa querida na cultura da região. Eu ergueço as bandeiras e é uma história verdadeira. É um orgulho e da nossa Ilha Terceira. Tu para mim tu tens valor do princípio até ao fim, porque tu és um cantador. Fica gravado entre mim. Com o teu livro tu levantas aquilo e o povo se admira. Quem me disser que tu não cantas, eu digo logo que é mentira. Anja, tu faz ideias farreiras. Uma certa glória. És um dos 10, 4 rebeiras e da linda praia da Vitória. És amante patriotismo no teu rosto, vejo vitória deste valorando heroísmo. Pois tens o livro de glória. Tomando um momento das fontinhas.
mas depois aborreceste. O que havia nas cantorias cá em canta no sombrio é a fim. Oh, amigos que nos unes desde o coberto ao Valentim, Manuel Carlos Nunes. Se o Gilberto hoje ainda for
triste estava a outra maneira. As águas comigo do brilho, Paulo não era um homem qualquer. És o orgulho de te vir, dos teus pais e da tua mulher. Ensinaste tudo em geral, e ousaste levar o juízo desde as danças do carnaval até aos palcos do improviso. Que o Samuel não...
terceira. Yeah.
beijinhos às quatro ribeiras e abraços em Santa Cruz.
Obrigado a todos, boa noite. Vai seguir a sessão de autógrafos lá em baixo para quem. Boa noite, obrigado. Não, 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 não